Dias passou.
na rua. Nem carro é essa porra. É uma moto. Moto, né? Você vai pegar daí? Não é daqui? Não, gente. É pra guardar, né? É espuma, você falou. Quer sair da fumaça, né? Vem pra cá. Vou filmar você, tá? Eu vou ficar te ajudando porque eu tô sem... Espuma! Ela nem precisa de espuma, né? Economizar a espuma. Economizar, né? Fogo em moto, extinto pelo corpo de bombeiros. Muito bom. É o AV-Tático do Spartan. AV-Tático do Butantã. Ah, essa madeira é ruim de guardar, né? A outra é melhor, né? Os caras pra juntar essa bandeira com um caralho, precisa de quatro caras ali em cima. Caralho. Um do lado, dois de cada lado que tinha. Meu, caralho ali, os caras querem sair, fizeram pra mãe dele guardar essa bandeira. Vai pro meu. Não, nem puxa mais. Puxa, eu não sabia. Puxa do lado, eu já sei que é ruim. Se eu tiver um certo caralho pra guardar essa bandeira pra trás ali em cima. Mata, ô, uma checa, né? Tá bom, meu? Tá bom? Hã? Ah, vai jogar água em cima e vai tirar espuma. É. Lava a mangueira.
Lava ela aí da espuma. Deixa eu lavar aqui, ô cara. Lava ela aqui, ó. Só tira a espuma daqui. A espuma da mangueira aqui, ó. Será que grudar lá? Aê. Mas é que nem ele falou, é...